Yeah.
O anúncio do príncipe da paz.
Senhor apareceu a estes homens, a estes pastores que estavam guardando as ovelhas no campo. O anjo não apareceu aos sacerdotes, o anjo não apareceu aos governadores, o anjo não apareceu aos escribas e fariseus, porque as coisas do reino de Deus geralmente ficam ocultas dos grandes e nobres, sendo reveladas aos pobres. Essa frase é uma frase de destaque do teólogo J.C. Haile. Ele cita o texto de Tiago, capítulo 2, versículo 5, onde ali em Tiago, capítulo 2, versículo 5, o autor deste livro está dizendo que ouvir, meus amados irmãos, não escolheu Deus as que para o mundo são pobres, para serem ricos em fé e herdeiros do reino que Ele prometeu aos que o amam. Um anjo do Senhor apareceu-lhes e a glória do Senhor o cercou de resplendor, pelo que se encheram de grande temor. O conhecimento de Deus não mais ficaria limitado aos judeus, mas seria oferecido também a todo mundo gentil. É que vos nasceu hoje, na cidade de Davi, o Salvador, que é Cristo o Senhor. Hoje, na cidade de Davi, lhes nasceu o Salvador, que é Cristo o Senhor. Eu gostaria que você observasse as palavras do anjo. O que o anjo fala àqueles pastores que estavam no campo? A primeira palavra do anjo aos pastores é: não temas. De repente, quando o anjo apareceu, aqueles homens ficaram temerosos, aqueles homens ficaram assombrados. Algumas versões traduz assim: naquela região de Belém, os pastores estavam ali fazendo o seu serviço, e o anjo do Senhor aparece, e ao presenciar, ao ver o anjo do Senhor, eles ficaram tomados de grande temor. Em outras palavras, eles ficaram com medo. Os pastores estavam com medo. Meus queridos, a mensagem do anjo para os pastores naquele momento foi: não temas. Veja no versículo de número 9, capítulo 2, aí ainda, de Lucas, versículo 9. O anjo do Senhor desceu aonde eles estavam, e a glória do Senhor brilhou ao redor deles, e ficaram tomados de grande temor. Essa noite de comemoração do nascimento de Jesus, eu gostaria de dizer o mesmo que o anjo disse àqueles pastores para você que porventura está passando momentos de temor.